Excelência, vai me desculpar por ter feito este pedido. Fala-se muito daqueles tratores ali que muitos não gostam. Eu queria pedir para a minha comunidade, porque é lá onde nós produzimos muito arroz, é o nosso celeiro de Quilimane. E não temos como tirar. Quando é tempo chuvoso é um problema. Você quer trator, não é? Quero sim. Para carregar seu arroz. Para carregar meu arroz. Nadal também tem as mesmas características. Gostaria se fosse possível também. Muito obrigado. Obrigado.